Estamos de volta com o programa da comunidade, você que tem do outro lado. Olha só essa super dica de moda que eu tenho para dar para você e também um jeito de você, olha, ganhar uma renda extra. Já imaginou ter os looks das celebridades pagando muito pouco? Então venha conferir os catálogos Hiroshima. As coleções estão lindas e com preços incríveis. Olha só o vestido da Nayane, preto, a coisa mais linda. E na frente, ele tem um babadinho e é um pouquinho mais comprido atrás, que eu acho muito legal. E tem uma manguinha linda. Agora, olha o brinco dela, preto e branco. Olha só que coisa linda, combina muito com esse vestido. E aí só faz você colocar um sapato de outra cor. Brinco lindo, adorei esse brinco. Tudo isso você encontra na Hiroshima. Agora, olha o meu, a predominância da cor azul, floral embaixo, que eu acho muito lindo. O peito também aqui, o busto, também super decorado com floral. E olha o meu brinco, tá vendo como é que é? Um brinco de acrílico, bege, coisa mais linda que também combina muito com o vestido. Gente, adorei esse vestido longo que você tá vendo e encontra nos catálogos Hiroshima. Aproveita também para aumentar sua renda sendo uma revendedora. Os catálogos são grátis e você ganha 20% de desconto em todos os produtos que vender. Peça já os seus catálogos pelo telefone DDD92, atenção pessoal do interior, DDD92-3232-4570 ou pelo site hiroshima.com.br. Hiroshima, uma relação de respeito com você. 11 horas e 20 minutos, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, continua ligado com a gente. Vamos para lá voltar para o Japim 1, zona sul da cidade, onde hoje o Bruno Fonseca traz a denúncia da comunidade. Claro, a denúncia lá é ponte. Não é de hoje nem de ontem que a gente recebe denúncia de ponte, ponte que quebra, que dificulta o acesso, que dificulta a passagem das pessoas. E é esse destaque da comunidade que a gente traz agora com o Bruno Fonseca, que está lá no Japim. Bruno? Pois é, Márcia, mais uma vez, bom dia a você, bom dia a todos que nos assistem aqui pela TV em Tempo, ao vivo aqui do Japim 1, do Beco São Sebastião. Márcia, há 4 anos, os moradores, eles passam por esse transtorno, ponte que as tábuas, né, que são aí feitas pela a ponte, é feita por tábuas. Vamos andar aqui, baixinho, feita por tábuas. E essas tábuas estão podres, a situação é muito constrangedora, não só para quem mora aqui, mas também quem de repente vem fazer uma visita para um parente, para um familiar. Olha só, as pessoas aqui, Márcia, vamos mostrar aqui, baixinho, andam com medo aqui, né? Porque a qualquer momento você andando pode pisar e pode cair, pode quebrar uma perna. A Dulce, que mora aqui há mais de quanto tempo, hein, Dulce? Uns 20 anos já. 20 anos, 4 anos sem ter nenhuma manutenção à ponte, é isso? Nenhuma. Nós estamos nessa situação, é arriscado, né? As crianças caírem, olha, ainda agora mesmo caiu uma criança bem aqui. Aí a gente quer a ajuda de quem puder nos ajudar, né? Para reformar a nossa ponte, porque tá perigo. Nós estamos numa situação bem difícil. Aproximadamente 1.600 famílias moram nessa área aqui e o Beco São Sebastião é um dos acessos aqui que dá para a Rua Natal, viu, Márcia? Uma das principais ruas aqui do bairro do Japim. E é isso aí que você está vendo. Os moradores mesmo, eles improvisam, Márcia, esse acesso aqui, ó. A gente está vendo aí, ó, como está aqui o Beco São Sebastião. Nós vamos conversar com mais um morador. Como é que é o seu nome? Angelino. Angelino, 4 anos sem manutenção e tem que andar em ponta de pé para não cair. O trabalhismo pro cara fazer aqui, porque já teve 4 eleições aqui, ninguém fez nada aqui por nós aqui, entendeu? A de noite aqui é um perigo, tem até certo horário pra gente andar aqui, porque fica escuro aqui, entendeu? Aí é como tá as pontes, se a gente for um pouco mais gordinho, é capaz de cair aí, entendeu? E toda vez desde eu vim morar pra cá em 2002, é do mesmo jeito aqui. A outra ponte foi reformada, mas aqui, esse lado aqui foi esquecido aqui. Então, a reedificação que nós faz é que vem alguém olhar por nós aqui, entendeu? Que nós estamos abandonados aqui, é a situação que nós vivemos é essa aqui que vocês estão vendo. Essa é a realidade, entendeu? Passa as eleições que passam, mas essa é a realidade nossa que nós vivemos aqui, no Beco São Sebastião, largado aqui. Agora, você já pensou, como o nosso amigo aqui disse, uma pessoa com peso a mais, se ela vier aqui, nem pode andar, né? O nosso motorista, que é um pouquinho gordinho, conhecido aí como gordinho, ele nem se arriscou a vir pra cá
né? Porque realmente é muito perigoso a pessoa cair, não é isso? A gente tá com essa família aqui agora, ó. Como é que é? Olha aqui, ó. Tem que ter cuidado. A gente é orientado a não pisar em certos lugares, porque está assim, ó. Desse jeito, ó. Como é que vocês convivem diariamente com isso? Meu amigo, aqui a situação é meio ruim. Aqui, todo dia a gente tenta fazer, trocar uma tábua ali, trocar uma tábua colar, os próprios moradores trocam ali uma tábua, outra ali. Mas vai continuando desse mesmo jeito assim, olha aí. A gente só vê político passar aqui e falar que vai trocar as tábuas, fazer isso, mas não vem nada, só para ganhar voto. Esse aqui é o detalhe. É complicado, você quer falar também? Olha, vem aqui, Anderson. Cuidado aí pra você não cair também. A gente tá vendo aqui, ó, como é complicado. Pra entrar pra casa das pessoas aqui também, ó, é meio complicado. Na casa das pessoas até é uma tábua boa, né? É uma madeira boa. Mas aqui, infelizmente, na rua, é assim. Ó, isso porque os próprios moradores mandam fazer, não é isso? Isso. É até difícil a gente ir pra igreja, as crianças ir pra aula, porque a gente cai mesmo na ponte, tá toda podre. Eu passei uma semana sem andar praticamente, que o meu pé furado no prego acaba quebrou. A gente tá pedindo, pelo amor de Deus, em nome de Jesus, que entre em providência com essa ponte. Que tá horrível, principalmente quando chove, né? A gente tem medo de varar pra dentro do garapé. Tá certo, muito obrigado. Olha aí, são os moradores, né, triste com essa situação, né, mas como a gente sempre está acostumado a falar aqui no programa da comunidade, os moradores, aliás, as famílias já têm tanta coisa para resolver dentro de casa e quando saem, se depara com essa situação. A gente vai começar com mais uma moradora aqui do Beco São Sebastião. Como é que é seu nome? Raquel. Raquel, anos e anos convivendo com isso. É, para você ver, né? Como você vê, tá cheio de criança aqui, tem pessoas idosas. Então é um perigo muito grande, não só pela pessoa cair nessa ponte, mas porque passa rato, né? O que pode adquirir uma doença, de repente, né? Eu não estou aqui para me estar agredindo os políticos, mas a gente está aqui para reivindicar os nossos direitos, porque nós somos cidadãos, nós votamos, nós pagamos nossos impostos, então nós temos o direito de exigir deles que eles venham olhar por nós aqui nesse lugar. Tá certo, muito obrigado pela sua reivindicação também. Essa é a verdadeira situação aqui dos moradores, né, Márcia? Essa é a situação deles, até porque, Márcia, eles querem só uma coisa, que é solução. Os moradores do Beco São Sebastião exigem, eles querem uma boa ponte para poder trafegar e sair de casa com segurança. Essas foram as reivindicações desses moradores, Márcia. E amanhã eu volto em mais um ponto na comunidade aqui na cidade de Manaus. Bruno Fonseca para o programa Agora. Obrigada, Bruno. Quando a gente vê essas imagens aqui, a gente não vê só um problema de ponte, não. A gente vê um problema também de CEMUSP, viu, minha gente? Tem que limpar aquilo ali. Tá cheio de sujeira, tá cheio de detritos, tem mato alto. Ou seja, tá uma situação muito precária aí no Beco, onde a gente traz o Bruno Fonseca hoje fazendo a denúncia da comunidade. Nós mantivemos contato com a Secretaria Municipal de Infraestrutura e eles informaram pra gente que vai enviar uma equipe ao local para verificar a situação da via e vai tentar tomar providências para poder resolver a situação dessa ponte do Beco. Mas o que a gente vê aí é que isso aqui é mais um caso de retirada dessas famílias. Não tem condições dessas famílias continuarem aí. Não tem condições. Isso não é dignidade, gente. Não dá para criar os filhos e viver pessoas idosas, doentes, nesse local. Não tem condições. É um local insalubre, úmido, sujo, com um monte de mato, um monte de vegetação que a gente vê que pode ter aí bicho escondido e que vai trazer doenças para essas pessoas. É um caso de saúde pública. Isso aí a gente não vê só um caso de infraestrutura, infelizmente. É quando a gente diz que as secretarias convergem. Elas se encontram. Tem sempre um momento na vida da gente que a gente vai ver, dependendo do local onde nós estejamos e a denúncia que a gente escuta aqui no nosso programa da comunidade, a gente vai ver uma série de secretarias que têm interesse. Por exemplo, aqui a gente tem a Secretaria de Infraestrutura para poder resolver o problema da ponte, a Secretaria de Assistência Social para tirar essas pessoas daí, porque olha, eu vou dizer uma coisa para vocês, essas pessoas não têm condições de morar aí. A Secretaria de Saúde, e isso eu falo da Municipal, da Estadual e também da Federal, quando eu me refiro ao Ministério da Saúde e quando eu me refiro a políticas públicas de saúde. Essas pessoas não têm saúde onde elas estão. Isso aí não dá saúde para ninguém. Esse ambiente não traz saúde. Esse ambiente é um ambiente insalubre, é um ambiente que não é saudável e é um ambiente que tem que ser mudado. Então a gente vê mais um caso, um problema social. Não é só um problema da CEMIF, é um problema social.
11 horas e 28 minutos, você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade, é nessa hora que a gente para tudo que está fazendo aqui para trazer uma dica para você. Tá ligado? Tá esperto na gente aqui? Então vem cá comigo, vem. Bora lá, mulherada, porque você sabe que a gente precisa se prevenir contra a osteoporose. Você sabia que a osteoporose é uma doença silenciosa que enfraquece os ossos e é uma das principais causas de fraturas? Por isso, a gente não pode tomar qualquer cálcio, não. Para prevenir a osteoporose, a gente tem que tomar Calcitran. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu sentia dores terríveis na coluna. Até parei de fazer caminhada. Aí eu descobri que estava com osteopenia. Por recomendação médica, eu comecei a fazer a reposição com cálcio. Comecei a tomar Calcitran, minhas dores desapareceram. Hoje eu me sinto muito melhor. Voltei à minha vida ativa, a caminhar, tudo mais. Eu não abro mão do Calcitran por nada. Viu? Com apenas um comprimido ao dia de Calcitran, você repõe as suas necessidades diárias de cálcio e vitamina D. E se você precisa de uma reposição de cálcio ainda mais rápida e eficaz, tome Calcitran MDK. Milhares de pessoas já se beneficiaram tomando Calcitran. Tome Calcitran, o cálcio certo para você não se arrepender depois. Calcitran está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais na rede de drogarias Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque Calcitran por outro cálcio. Nada de ser enganado, hein? Vai já virar o relógio 11h30. Vai já virar aqui, 11h30. Vamos trazer a ronda policial do nosso interior do estado? Um colombiano foi assassinado a terça-dadas, no fim de semana. E foi na estrada de Balbina, em Presidente Figueiredo. Vamos acompanhar no destaque que o Jackson Salvaterra traz pra gente. Acompanha aí. No local do crime, muita marca de sangue. O colombiano Jonathan Ramírez Sinaraua, de 27 anos, morreu na madrugada deste sábado na comunidade Cristo Rei, quilômetro 28 da estrada de Balbina. Segundo informações de testemunhas, o crime foi por volta de 4 horas da manhã deste sábado. A vítima e o principal suspeito estavam nesta casa bebendo quando se desentenderam e houve uma luta corporal. Antes de morrer, Jonathan ainda pegou esta motocicleta e foi pedir ajuda à vizinhança. Invadiu esta casa e morreu na sala. Teve testemunhas que o acusado do crime bateu na porta das pessoas, dos vizinhos aqui, que tinha matado um ladrão. E quando as pessoas correram para o local da residência, a vítima ainda estava se batendo em cima da cama. A polícia já identificou o suspeito, que continua foragido, Ricardo Gomes da Silva, de 38 anos. Ele é quem avisou a vizinhança que havia matado o colombiano, alegando que estava sendo roubado. O IML esteve no local para remover o corpo e contou 7 golpes de terçado, a maioria na cabeça. O caso está sendo investigado pela delegacia de Presidente Figueiredo. Aí a pobre da delegacia que vai ter que resolver a situação, né? A gente vê mais um caso de homicídio, mais um caso, uma denúncia de morte que a gente traz, dessa vez a gente traz da região metropolitana. O Jackson Salvaterra traz informações pra gente ali de Balbina, que fica alguns quilômetros antes de Presidente Figueiredo, e a gente traz esse destaque aí, a delegacia da região é que vai ter que resolver esse problema. A gente traz esse assunto pra você aí como mais uma forma de trazer e de ver como é que é a violência, né? Infelizmente, olha só quanta violência que a gente traz. Hoje a gente estava vendo isso. Hoje a gente estava trazendo toda essa notícia aí para você, olha. Morto a terçadadas no final de semana, no fim de semana, em Presidente Figueiredo. Infelizmente, é uma tristeza. 11 horas e 32 minutos, vamos mudar de assunto? Foi uma música de criança. Quantos anos, diretor? Quantos anos, diretor? O João Pedro, 11 anos. O João Pedro é um rapaz, né? Mas põe uma música de criança aí. Olha, uma música de criança pra você, porque hoje é aniversário de João Pedro, JP. João Pedro é filho de nossa querida Marcela Rosa, nossa chefa. Um grande beijo. Tá fazendo 11 anos hoje, gente. Vai ter bolo. Olha aí, ó. Olha só. Cadê? Olha aí. Eita, João Pedro, tá fazendo 11 anos. Manda um, fala assim: mãe, eu quero mandar um pedaço de bolo pra tia Márcia. Por favor, porque ela pede bolo de todo mundo quando é aniversário. E ela também tá pedindo bolo de mim. Tô pedindo bolo, viu, João Pedro? Mande um pedaço de bolo pra tia Márcia, tá? Pela mamãe, por favor. Feliz aniversário, muita alegria, muita paz, muita saúde, muita inteligência. Obedeça a sua mãe e seu pai, hein? Nesse dia que o aniversário é seu, o maior presente que você pode receber é essa consciência de obedecer a sua mãe e seu pai. Eles é que sabem o que é melhor pra gente. Sempre sabe o que é melhor pra todo mundo. Sempre que sabe o que é melhor pro filho. Então obedeça, seja muito feliz e ganhe muitos presentes. Muitos presentes! Grande beijo, beijo!
11 horas e 33 minutos. Por falar nisso, a gente quando vê uma foto assim com a mãe agarrada no filho assim, né? A gente lembra logo do quê? Amor. Muito amor. E a gente tem que sempre tentar espalhar amor. Espalhar amor como, por exemplo, que a gente vai conversar agora aqui com a Mariana Senna. Tudo bom, Mariana? Tudo bom, mãe. Como é que é essa história de espalhar amor? Ah, isso é uma campanha muito, muito bonita que surgiu em Nova Olinda do Norte em nome da instituição que se chama Pestalozzi. É uma associação que trabalha com pessoas com deficiência física e mental. Nós já trouxemos aqui várias, inclusive já entramos ao vivo da Pestalozzi aqui da cidade, que fica lá no distrito, ali depois do onde o Walter mora, Ivan, que me esqueci agora o nome ali. Fica ali no distrito, ali pra dentro, ali depois da escola técnica, não tem ali uma Pestalozzi ali dentro? Manaus também tem. Na Suframa ali, quase perto da Suframa, né? E é uma associação realmente que toma conta de crianças e de pessoas que têm deficiência, né? Isso. Como foi que surgiu tudo isso? Porque a Pestalozzi já é uma instituição de muito amor, que a gente vê que as pessoas que trabalham com as pessoas que estão lá na Pestalozzi têm muito amor, né, Mariana? Sim. Isso foi o que nós percebemos. A diretoria de lá nos chamou, faço parte de uma empresa que elabora projetos socioambientais, e eles disseram que precisavam ampliar o atendimento deles. Eles hoje atendem para mais de 700 pessoas por mês, num município de 35 mil habitantes, onde eles são a única instituição que faz isso. Então, eles precisam fazer uma reforma na estrutura, eles têm um terreno que está ocioso, não conseguem utilizar porque não tem recurso para mexer aquilo e ampliar as áreas. Precisa de melhoria na cozinha, precisa de melhoria nos banheiros, precisa de áreas de acessibilidade, precisa de uma piscina para que eles possam fazer hidroterapia, uma quadra para interagir com as famílias, onde eles possam praticar esportes colaborativos e melhorar o processo de desenvolvimento deles também. Porque eles não recebem, Márcia, só pessoas com deficiência física. Eles atendem pessoas com deficiência física e mental. Então, diariamente, de manhã, tarde e noite, eles atendem 150 crianças na escola. Fora isso, os atendimentos de fisioterapia. E seja ele nascido ou adquirido, né? Então, é muita gente. É muita gente. Tem gente que fica internada lá. Não, a pessoa só passa o dia, né? Isso, passa o dia. O dia e recebe todo o atendimento educacional, intelectual, físico, como psicológico, você tá dizendo, assistência social. Faz acompanhamento com os pais também? Faz, e eles sentem uma necessidade de ampliar os espaços para poder ter mais essa assessoria aos pais que não estão preparados para receber uma criança com deficiência mental, por exemplo, que às vezes é uma surpresa na família. Então, o projeto, ele envolve tudo isso, não só a construção dessa grande área, que são bastante metros quadrados de área para ser construída, como também esse acompanhamento com a instituição para capacitar melhor os professores e a gestão da instituição. Quem quiser fazer parte da campanha tem que fazer o quê? Quem quiser colaborar com a campanha tem que fazer o quê? Quem quiser colaborar com a campanha, acesse o site www.espalheamor.info. Lá tem um link para o site, que é um site onde todo mundo pode colaborar a partir de R$10. E às vezes a gente acha que R$10 não ponto é nada. É ponto info ou só ponto info? Ponto info. Ah, não tem como, porque é comercial. Isso. Então é só ponto info, porque dá informações, é de informações, isso, né? www.espalheamor.info. É isso mesmo, tá? Você que tá vendo em casa, esse é o site. Você tá vendo agora aqui uma arte com o Instagram, com as redes sociais, um telefone para contato. 98130-6000. E tem também o 99972-4849. Isso, pode ligar também. Que também tá aí na sua tela. E vai ter uma festa? A gente viu ali que vai ter um evento com uma banda, é isso? Não. Não, teve. A banda tá colaborando também com a campanha. A banda é uma banda de Niterói que se solidarizou com a campanha e cedeu a música deles para ser tema da nossa campanha. Se chama Peça Felicidade, a banda Melim. Participaram do Superstar no ano passado do programa, né, de TV. E eles foram super legais, assim, em acolher. Toda a verba arrecadada com essa música vai ser direcionada para a Pestalozzi de Nova Olinda do Norte. É o tema da campanha Peça Felicidade e Espalhe Amor. Peça Felicidade e Espalhe Amor. Que show, gente. E olha, todo mundo pode colaborar. Você que está aí do outro lado já viu aí que é uma campanha para poder arrecadar estrutura. A gente não fala de dinheiro, o dinheiro é só o meio, né, para você poder chegar naquele objetivo final, que é ter estrutura para atender quem tem deficiência, ter estrutura para atender os familiares de quem tem deficiência, para pagar a mão de obra, porque é imprescindível
que as pessoas que trabalham lá também tenham condições de sustentar suas famílias para poder continuar trabalhando. Então, é todo um volume que é importantíssimo para poder você que está do outro lado colaborar e todo mundo ajudar. Agora, Mariana, a gente está no Facebook ao vivo, então não só Manaus, como todo mundo, o Brasil inteiro, o mundo inteiro está assistindo. Então você pode falar direto para quem está ao vivo conosco no Facebook também para fazer esse convite, porque o mundo inteiro assiste rede social, o mundo inteiro hoje tem rede social, vê a rede social e a gente está ao vivo no Facebook, conversa com eles também, pode pedir. Nossa. Vamos pedir, que eu adoro pedir. O exercício é esse, é pedir. A gente pede que todo mundo se sinta à vontade nesse momento de comoção nacional, de campanhas, de doação. A gente pede que você olhe para a nossa região. É um município ali no meio da Amazônia, que atende não só aquele município, como outras pessoas também que chegam ali para ter esse atendimento. Então, R$10 é muito importante para eles. Parece que é pouco, mas na verdade para a gente é muito. Então a gente agradece muito todas as doações. Quem não tem familiaridade com lidar com site e tudo mais, você pode também acessar lá no site, em vez de fazer doação pelo link, você pode também ver a conta bancária, que é uma conta do Bradesco, que eles também é uma conta diretamente da associação. E nós vamos ficar muito felizes com toda a colaboração. Nós temos para mais de 1.200 visualizações no nosso link no YouTube. E a gente diz que se cada um desses já tivesse doado R$10, já teria sido uma grande ajuda. Então, não só olhem os vídeos, mas como também façam as doações. E óbvio, viu, Ivan? A gente já vai pedir aí para quem estiver à frente aí da nossa rede social para compartilhar o vídeo no nosso Facebook, o vídeo da Pestalozzi lá de Nova Olinda do Norte, para a gente colaborar também e compartilhar para que a gente possa também distribuir essas visualizações pelas pessoas que estão também acompanhando a página do programa Muito agora. Muito obrigada. Obrigada, viu, Mariana? Obrigada. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, cadê as imagens? Vamos pro intervalo com essas imagens lindas desse trabalho lindo que todo mundo está fazendo lá na Pestalozzi de Nova Olinda do Norte. A gente volta já, não sai daí não.